Aspectos da civilização do Antigo Egito. A escrita. Ao longo do tempo, os egípcios desenvolveram três tipos de escrita: a hieroglífica, a hierática e a demótica. A religião dos antigos egípcios possuía algumas características. Era politeísta, ou seja, acreditavam em várias divindades. As divindades eram representadas de diferentes formas: antropomórficas, divindades com forma humana; antropozoomórficas, divindades que apresentavam forma humana e animal ao mesmo tempo. Os egípcios antigos também praticavam a zoolatria, ou seja, faziam adoração a animais, tais como o gato, o cão, o crocodilo e apis, o touro sagrado. Tentativa de implantação do monoteísmo. Em seu governo, o faraó Amenófis IV implantou a prática monoteísta através do culto de Atum, divindade representada pelo disco solar. Após a morte de Amenófis, os sacerdotes reestabeleceram a prática do politeísmo. A mumificação. Os antigos egípcios acreditavam que a alma era imortal e que um dia ela retornaria ao seu antigo corpo. Desta forma, eles desenvolveram técnicas para conservar o cadáver. O cadáver era transformado em uma múmia, que tinha os seus órgãos internos retirados e guardados em vasos chamados de canópicos, enquanto o restante do corpo era envolvido em tiras de linho e colocado em uma espécie de caixão de madeira conhecida como sarcófago. O corpo era sepultado junto com o Livro dos Mortos, que continha ensinamentos morais e religiosos. Ai, que medo! A arquitetura egípcia. A arquitetura egípcia foi marcada pela grandiosidade e pela solidez de suas construções. As obras mais importantes estavam ligadas à religião, tais como os templos e as sepulturas. Os templos mais famosos por sua arquitetura e grandiosidade são Karnak e Luxor. Este é o templo de Karnak. E este é o templo de Luxor. Ao longo do tempo, os egípcios desenvolveram diferentes tipos de construção para enterrar as pessoas consideradas importantes. As pirâmides são muito conhecidas por todos, porém antes delas, haviam outros tipos de túmulos como as mastabas e os hipogeus. As mastabas eram túmulos de pedra que possuíam a base retangular e as paredes inclinadas. Os hipogeus eram túmulos que podiam ser subterrâneos ou escavados nas encostas das montanhas. Era comum alguns túmulos possuírem templos em seus interiores. As pirâmides mais conhecidas são Quéops, Quéfren e Miquerinos. A arte no Antigo Egito. Embora a arte egípcia tenha se manifestado de diferentes formas, podemos destacar a pintura e a escultura. A pintura foi muito praticada, contudo apresentava peculiaridades, principalmente na forma de representar a figura humana. Em geral, podemos observar que o tronco e os olhos são representados de frente, enquanto a cabeça e os pés são representados de perfil. Já a escultura desenvolveu-se ao longo do tempo. Uma das mais famosas estátuas egípcias é o escriba sentado. Outra escultura bastante conhecida é o busto de Nefertiti. O desenvolvimento do conhecimento no Antigo Egito. Os egípcios atingiram notáveis conhecimentos nas áreas de matemática, astronomia e medicina. Com destaque para a geometria, a matemática desenvolveu-se em função das necessidades de medir terras e de construir as grandes obras públicas e arquitetônicas. A astronomia. Através dos estudos astronômicos, os egípcios conseguiram estabelecer a divisão do ano em 365 dias. A medicina no Antigo Egito. A medicina egípcia estabeleceu o conhecimento de várias doenças.
Também desenvolveu a prática cirúrgica, além do tratamento de olhos e dentes. A literatura no Antigo Egito. A literatura no Egito Antigo apresentava diversidade temática. As obras podiam ser de caráter religioso, moralista ou filosófico. As principais obras da literatura egípcia. Entre as principais obras podemos citar o Hino Real, uma louvação à deidade conhecida como Aton. Também a Canção do Harpista, que fala sobre a descrença em relação à vida após a morte. Já As Máximas de Ptahotep é uma obra de caráter moralista. Por último, o Relato do Camponês Eloquente, fala sobre justiça e igualdade.